Vamos começar então a nossa aula 3 da coleção Se vira nos 30 com Mademoiselle. Se você é iniciante ainda não viu a aula Se vira nos 30 1 e 2, sim, não sei o que te dizer. O que que eu quero passar hoje para vocês? Quando nós estamos começando a estudar uma língua, o que, que eu quero? Falar, né? E para falar eu tenho que fazer o que? Eu tenho que ouvir alguém falando. Eu tenho que ouvir quem falando? A minha professora? Também. Eu também tenho que ouvir outras conversas, outros registros sonoros. Hoje eu quero dividir com vocês uma situação um jantar em família e depois nós vamos trabalhar essa transcrição toda qual é a técnica qual é a técnica Vou ouvir este diálogo muitas vezes muitas vezes e até imitar a voz das pessoas você parte nada você parte nada presta atenção vem, vem brilhar comigo aqui escute este áudio várias vezes por quê porque é só a gente ouvindo para gente poder quem escuta bem é Parti. Ce soir, il y a de la soupe, une omelette et de la salade verte. Après, du fromage ou des yaourts. J'ai aussi des fruits. Vous avez faim? Oui, mais j'ai surtout soif. Vous voulez du jus de fruits, de l'eau minérale, du vin, de la bière? Pour moi, juste un verre d'eau, s'il vous plaît. Vous aimez la soupe? Oh oui, beaucoup. Vous faites du ski alpin ou du ski de fond Je préfère le ski alpin. Tu fais d'autres sports En été, je fais de la randonnée. Je vais nager à la piscine. Nous aimons aussi la randonnée, mais plutôt en automne, dans les forêts des environs de Paris. Et toi, Annick, qu'est-ce que tu aimes faire comme sport Moi, j'aime bien faire du vélo à la campagne en été. Je vais souvent à la piscine. Et toi, Julie, tu aimes aussi aller à la piscine Oui, moi je sais nager depuis les dernières vacances en Bretagne. Ce soir, il y a de la soupe. Esta noite, tem sopa. Une omelette. Une omelette. Et de la salade verte. Et salade. Après, du fromage ou des yaourt. Depois, queijo ou Je J'ai aussi des fruits. Je também tenho frutas. Vous avez faim? Você está com fome? Oui, mais j'ai surtout soif. Sim, mas principalmente com sede. Vous voulez du jus de fruit, de l'eau minérale, du vin, de la bière? Você quer suco de fruta, água mineral, vinho, cerveja? Por moi, juste un verre d'eau, s'il vous plaît. Para mim, somente um copo d'água, por favor. Você aimez la soupe? Você gosta de sopa? Oui, oui, beaucoup. Sim, muito. Aí muda de assunto da comida, fala de outra coisa. Un soufflé du ski al ou du ski de fond? Você faz ski desse jeito que tá você tá vendo na imagem ou desse outro jeito que você tá vendo na imagem? Tu fais sports? Você faz outros esportes? été, je fais de la randonnée. No verão, eu faço caminhada na montanha. Je vais nager à la piscine. Eu vou nadar na piscina. Nous aimons se la randonnée. Nós também gostamos de caminhada. Mais no outono. Mas principalmente no outono. Dans les forêts. Nas florestas ou nos bosques. Des environs de Paris. Aos arredores de Paris. E tu, Aníquia? E você, Aníquia? Qu o que você gosta de fazer como esporte? Moi j'aime bien faire du vélo à la campagne en été eu gosto muito de andar de bicicleta no campo no verão je vais souvent à la piscina eu vou com frequência na piscina e toi julie qu'est-ce que tu fais comme es sport e você julie o que você faz como esporte moi je sais nager depuis les dernières vacances en bretagne eu sei nadar desde as últimas férias na Bretanha. Bravo! Olha a quantidade de coisas que nós aprendemos neste contexto. Você aprendeu o verbo avoir? Vous avez faim? Você aprendeu o verbo vouloir? Vous voulez du jus? Você quer suco? Você aprendeu o verbo gostar de? Vous aimez la soupe? Você gosta de sopa? Você aprendeu também o verbo fazer? Faire? Você faz esqui? Vous faites du ski? Você também aprendeu que em francês andar de bicicleta é faire du vélo. E também você aprendeu que o queijo servido no jantar com franceses é sempre après le plat principal. É sempre depois do prato principal. Entre outras coisas que você aprendeu neste diálogo, só que está em contexto. Então, se você treinar ele muitas vezes, mesmo que você esteja começando agora, você vai aprender tudo isso dentro deste contexto. É lindo. Não dificulte as coisas. Não dificulte a sua vida. Bonnes études. À la prochaine. Você tá iniciando? Se você não tá iniciando, tchau. Fecha esse vídeo que esse vídeo não é pra você. Não vem b -b -b aqui no BTBT ligar no meu canal, não.